periferia, polícia ou ladrão, idem na mira, continua a letra, não esqueça, dor de cabeça, estou passando, mano morrendo e mano matando, argumento zero, levanta forte RDC, o que pode acontecer nem imagina, o bicho está pegando, homicídio, um, dois, o que está me olhando, tá analisando, GML sempre atrasado, mais uma mãe, um pai, um irmão desesperado, vai ser recomendado no outro dia. Jornal do Sangue, NP. A principal notícia para os inimigos darem risada. E seu baseado, armado, pronto pra pegar mais um cara. Foi no bate-bola no meio do campão. O que aconteceu, vontade? Uma discussão. Sai correndo, tem polícia na cola. E o pequeno no samba lembrado. Sem falta, com a maldade na mente já estão armados. Vai ter mais velório, vai ter mais.